Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo longo pra caramba. Só que antes de começar, eu preciso falar sobre o patrocinador da vez, que é o Warspear Online. Warspear Online é um MMORPG com 14 anos de história e conteúdo para novatos e veteranos hardcore. Uma coisa que eu gosto muito é que o jogo é em pixel art, daquela vibe mais das antigas, entre aspas, só que com sistemas que funcionam até hoje. Você pode subir de nível e tem mais de 100 habilidades e mais de 100 relíquias para efeitos nas habilidades básicas que você tem no player. Você pode criar um guerreiro de 4 raças diferentes, 20 classes e com personalização de aparência. Pode travar batalhas gigantes de PVP entre o seu grupo e o grupo dos inimigos, né, os oponentes. E todos os dias tem uma missão lá pra você fazer e mais de 1.500 histórias diferentes pra você seguir. É sério, tem tanto roteiro de história em texto que dá duas vezes o Senhor dos Anéis. A trilogia inteira. E o jogo tá sempre sendo atualizado. Toda hora tem habilidade nova, classe nova, mapa novo, missão nova. Então não perde a chance de testar um pouquinho se você gosta de MMO. Se você tem Windows, tem Android, tem Linux, tem Mac, ele roda em qualquer coisa. Vai aí no linkzinho na descrição, vai no site oficial deles e dá uma olhada em Warspear Online. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gema Please, comigo. Gema, please. Vocês devem estar percebendo que eu estou de pé dessa vez. E por quê? Porque é a hora de eu fazer homenagem àquele momento lá em 2020 em que eu disse que eu ia finalmente gravar a outra review de Sandy Jr. Só demorou 2 anos. Pra quem não sabe, o primeiro jogo ele era inspirado na série do Sandy Jr. Do Sandy Jr. é uma coisa que eu nunca sei se tá certa. Dos Sandys e Juniors. Era inspirado neles na faculdade, foda-se o contexto. E agora a gente vai ver um inspirado em um filme do Sandy Jr. Essa frase ficou horrível. Sandy Jr. Aquaria, o filme que abalou o Brasil. Eu só preciso ver aqui na minha grande coleção de filmes, nessa estante que eu fiz, já tá ficando meio torta, eu quase demoli ela agora. Em algum lugar daqui, creio que encontraremos. Não, aqui são os filmes de comédia como Sexo, Drogas e Jingle Bells. Deve ser aqui embaixo, perto de Cro em Família. Vamos ver, talvez aqui perto de Os Penetras 2, Eu Sou Mais Eu, Didi, O Caçador de Tesouros, eu não lembro de ter esse filme aqui. Temos Homem que Copiava, Meu Tio Matou um Cara, dois filmes do Lázaro Ramos, Didi Quer Ser Criança, esse aqui custou mais caro do que eu gostaria de confirmar que eu paguei. Cadê a porra do Sandy Jr. Aquaria? Eu não tava achando, inclusive eu acabei encontrando Xuxa e os Duendes 2, que tava em outra sessão, tava na comédia romântica geral, não sei porque que não tava nos brasileiros. Mas eu encontrei agora, finalmente, temos ele aqui, Aquaria, meu Deus, tá mais destruído do que eu me lembrava. E eu posso jurar que a culpa não é minha. Temos aqui então Aquaria exclusivo para a locação. Quando abrir os olhos, o que vai importar? É o que eu quero saber mesmo. Inclusive, é uma frase bem estranha para alguém que vai ver um filme. Quando abrir os olhos, o que, que adianta eu ver esse filme de merda? Vamos descobrir se ele é bom ou não. Creio que não. E agora que vocês já viram que eu tenho o filme de fato, eu vou ter que ver o filme, porque eu ainda não vi e eu joguei o jogo antes de ver e não entendi nada do que eu vi. Enquanto eu estiver lá fazendo isso, vocês vão vendo aí um começo da análise e aos poucos vocês vão vendo algumas cenas de eu analisando o filme também e dizendo o que, que parece ou não parece com o filme. Agora, com licença, que eu vou lá aproveitar bastante o que os olhos não importam. Sei lá, não lembro mais o que que disse. Então agora eu vou tacar esse filmaço pra dentro do meu PlayStation 3. Ouçam toda a qualidade. Que som bom de ouvir raspando o DVD todo, abrindo que nem um imbecil. Agora vamos colocar aqui. É pau, é pedra, é o fim do caminho. E cá estamos nós, no grande Aquaria, o filme. Você pode ver aqui, ó, temos várias decisões, como inglês, português, espanhol. Duvido que algum americano tenha visto esse filme na vida. Já podemos ver aqui a grande trilha sonora do filme Aquaria. Qualidade. Tá toda aqui, ó. Não consigo nem identificar o rosto de alguém. Miley Cyrus? Creio que em 2003 não deve ser ela. Ah, eu não falei, né? Isso aqui é de 2003. Não é surpresa pra ninguém, esse jogo aqui também é da Greenland Studios, a responsável pelo primeiro jogo do Sandy Jr. que eu já trouxe aqui no canal, e logo mais vai ficar ainda mais óbvio que foi feito pelas mesmas pessoas, vocês vão ver. O jogo inicia com essa cutscene que explica um pouco da história, meio que por cima assim, falando sobre como a Terra era azul, até que os humanos começaram a agredir muito a natureza e assim tudo se tornou arenoso, né? Acabou a água. E de alguma forma, mesmo o enredo do jogo sendo igual ao do filme, esse grupo de caras fazendo esse jogo indie,
Bungie aqui praticamente conseguiram explicar melhor com uma cutscene minúscula e sem som do que um filme nacional com provavelmente 1000 vezes mais verba. E pra melhorar ainda, quando acabou a cutscene, meu jogo ficou assim. Maravilha. E mesmo quando eu tentei arrumar a tela, ela ficou ainda pior. Beleza. Quanto ao menu, eu não tenho muita coisa pra falar, até porque não dá pra esperar um menu melhor dessa época, né? Era tudo sempre nesse pique. Anos 2000, né? Se nem as roupas que a gente usava tinham algum sentido. O que que sobra pros menus de jogos virtuais? O que que é um jogo virtual, amigo? E definitivamente, grande parte do sistema do primeiro jogo do Sandy Jr. foi reaproveitado pra esse. O que inclui a parte em que você pode escolher o nome do seu save, né? Eu escolhi um nome bem bom. Gemolis. E depois disso eu escolhi a dificuldade do jogo normal pra gente ter uma ideia de como ele seria jogado de forma normal. E agora a gente estava pronto pra iniciar essa aventura duvidosa. O jogo já inicia com o Kim, que é o personagem do Júnior no filme. Esse é o Júnior? É o Júnior, cara. Ele tá parecendo... Ele tá girando sem pausa. No meio desse deserto, sem absolutamente nada pra todos os lados. E essas lindas caixas que vocês estão vendo, vindo da esquerda e da direita, tapando 1/3 da tua visão do jogo, são pra ser os balões de diálogo. Onde aqui a gente recebe ordens do Gaspar, um personagem que ajuda o Kim no filme, mora com ele, de coletar 10 peixes. Só que, de onde eu vou tirar peixe aqui, gente? Caramba, Júnior. Tá gato, hein, querido? Devo pedir desculpa por me perder um pouco do assunto? Colchão grosso? Que é isso, amigo? Mas vocês já vão entender como é que tem peixes no deserto. Antes disso, a gente precisa falar sobre a engine do jogo, que segue a mesma do primeiro, porque o sistema de corrida ainda é aquele utilizado também no Splinter Cell. Sim, eu li os comentários que vocês deixaram no primeiro vídeo. Ah, você não conhece esse sistema lindo e super funcional? Vou explicar pra você. Pra você correr nesse jogo, você tem que apertar no numpad ou no scroll do mouse. E querem saber o mais engraçado ainda nesse jogo? Não tem nenhum momento na gameplay inteira dele que eu necessitei andar devagar. De qualquer jeito, vamos voltar pra missão de pegar os tais 10 peixes. Como é que você faz isso no meio do deserto que não tem absolutamente nada? Onde é que tá o lago? Onde é que estão qualquer coisa? E no filme não é bem assim, o deserto não é essa vastidão de nada. Ó, perceba como aí tem coisa pra caramba, tem uns frascos, umas coisas de vidro pendurado. Terra... Não, terra tem no jogo também. E aí no jogo, ao invés de ruínas de grandes cidades ou qualquer coisa, a gente tem 4 barril e um pedaço de ferro. Legal. Então, vendo essa vastidão toda, eu resolvi testar até onde ela realmente ia. Não, aquilo lá no fundo já é uma imagem. Já dá pra ver que aquilo no fundo... Na moral... Pois é, Vitão. Pra evitar que jogadores espertinhos como você quisessem analisar se esse deserto era realmente deserto, eles colocaram esse sisteminha de areia movediça na volta de tudo. E se você morre, você volta do início daquela parte, tendo que ver todo o diálogo de novo. E é importante lembrar que não dá pra esquipar o Zorro com desconto. E sabe, eu diria que o maior problema de tu fazer um jogo no completo deserto é que tu começa a prestar atenção demais nas coisas estranhas do personagem, tipo que quando ele pula, ele geme. Júnior, que porra é essa, meu parceiro? E que o corpo do Júnior, por alguma razão, tá sempre uns 95% estático. Tipo, se tu olhar, ele tem um pouquinho de um movimento, mas é tão, tão sutil que, pelo amor de Deus. Como eu não tava achando peixe nenhum, eu resolvi vir nesse farol, onde acredito eu que aquele seja o Gaspar, e aqui a gente tem essas interrogações que nos ensinam algumas coisas. Este é o farol onde Gaspar trabalha. É para este ponto que você deverá retornar algumas vezes durante o jogo, trazendo-lhe algumas peças necessárias para que ele possa concluir seu trabalho. E você, astuto, como é, deve estar se perguntando que peças são essas e pra quê? Que trabalho é esse que ele faz? E eu vou te dizer, mesmo no filme, isso não é muito explicado, o que, que ele tá fazendo, por mais que seja literalmente a plot final do negócio todo, mas resumidamente ele tá construindo uma máquina. Pra que que ela serve? Chegaremos lá. Até porque tem algumas coisas mais importantes do que máquina é essa, como que cachorro é esse? Quebrei a coluna dele. E como ele faz isso? What the dog doing? E eu fiquei ainda mais surpreendido quando percebi que isso não foi inventado, e sim tirado direto do filme.
Oh, meu Deus, é a dancinha exata do game. Uou! Outra coisa que dá pra fazer no farol é subir e descer a escada dele. O mesmo sistema está de volta do primeiro jogo do Sandy Jr. Só que agora com algumas adições estranhas. Por que daria pra eu puxar a minha vara de pesca enquanto eu tô subindo uma escada? E eu pensei que isso era uma adição estranha até ver essa daqui. Que eu não sei se é bem uma adição, talvez uma subtração. É, cidade do deserto. Meu Deus. Júlio, você tá bem? Cara! Eu não consigo subir a escada. Cara, ele tá subindo todo... Tá meio... Mano... E aí, depois de chegar ao ponto de mirar meu estilingue na cara do Gaspar pra conseguir encontrar os peixes, eu finalmente identifiquei alguma coisa quando eu tava em cima dessa rocha. Algo que me pareceram peixes na areia. Que merda é essa? Ai! Ai, ai, tolo eu, né? Acreditar que teriam peixes nadando na areia. Era só um bando de arraias malditas. Em minha defesa, eu me confundi, algo normal, né? Até porque eu não sabia ainda da existência dos Gorks, que são essas criaturas igual uma arraia ou aqueles bichos que existiam muito antigamente. E eu vou te dizer, eles não são inofensivos, tanto que eles foram a primeira coisa que me ensinou que isso aqui era minha barra de vida. Depois de tomar porrada pra caramba deles, eu resolvi revidar com o meu estilingue épico. Pô, é horrível de acertar isso aqui, hein? Pelo menos depois de muito sofrimento. Morre, cara! Ah, vai tomar no cu, vai tomar no cu. Eu vou morrer pra um bagulhinho no chão. Eu descobri que matando eles, você consegue se alimentar do corpo deles e isso recupera a vida. A vida que você acabou de perder tentando por 1000 horas usar o sistema de mira podre desse jogo pra matar um deles. E pior que tudo isso só serviu pra eu tomar um monte de porrada, porque de onde é que eu tirei que teria peixes na areia? Brincadeiras à parte, eu resolvi subir esse morro de areia aqui e do outro lado tinham peixes na areia. E vocês devem saber que não se pesca peixes com estilingues, então como é que eu tô usando isso daqui? Porque ele é um híbrido de estilingue e vara de pesca. No botão esquerdo a gente lança uma bola e no botão direito a gente lança um anzol. Aparentemente agora eles vão dar um tiro em alguém com um arpão. Ah, é a vara de pesca especial! A vara de pesca especial do Júnior! From Sandy Jr. Mas o que vocês não sabiam de mim é que desde os 5 anos de idade eu venho pescando em qualquer mar que eu já vi pelo Brasil. Então isso daqui ia ser fichinha. Gostaram do peixe que eu peguei? Tá bom, vocês me pegaram. Eu não sei pescar nem na vida real e muito menos aqui nesse jogo, onde é extremamente complexo. 360 no fishing rod. Sem brincadeira, essa é a primeira missão do jogo e foi de longe a que eu fiquei mais tempo. Eu passei 35 minutos pescando peixes. Cara, eu tô ficando louco. E eu tava mesmo, eu estava realmente endoidando porque eu já tava aqui há uns 5, 6 minutos sem pescar um peixe. E ainda por cima... Pera, eu tô ouvindo o som daqueles bichos malditos. Qual é? Qual é? Puta que pariu. Aí tu tá de sacanagem. Mas utilizando-me de uma força de vontade extrema e paciência de um pescador, eu consegui pescar meu primeiro peixinho. Eu peguei! Yeah! E foi aí que eu bolei a minha primeira tática pra pegar esses peixes malditos. Tá, a gente tem que ver quando um deles pula e tacar nele em alta velocidade. Nossa, olha onde eles estão pulando longe pra caralho. As fumacinhas que eu tô olhando não estão pulando. Ah! Até que a minha paciência começou a acabar. Todos os peixes pulam ao mesmo tempo nessa merda. Aí se tu erra um, parabéns, tu vai errar todos. É sério, isso aqui é coisa de louco, de insano, de filha da puta, coisa de maluco do caralho. Cara, eu tenho que fazer o quê? Que eu tenho que prever que a porra do peixe vai vir? Que merda é essa? Nossa, se esse peixe aqui aparecer, ele tá fudido na minha. Se esse peixe pular, ele tá fudido na minha. Já era, tô seguindo. Ele sumiu, filha da... Mas com paciência e muita garra, eu conseguia sempre pegar mais um no meio do pulo dele. Mais um. Só falta mais 8. Só que cada vitória dessas ainda era espaçada por uns 3, 4 minutos de eu enlouquecendo.
Meu Deus! Eu vou colocar uma barbatana de peixe no cu e me fazer de sereia. Porque na vida real, tu não tem que esperar o peixe pular e acertar perfeitamente o anzol nele. Tu deixa o anzol parado, o peixe vem nessa porra. Caralho, como é que eu errei? Mano, olha onde os peixes estão indo pular lá nas caralhas. Puta que... Não, eu errei isso. Eu não errei isso. E eu sei que você já deve estar ficando cansado e entediado de ficar vendo eu enlouquecendo, tentando pegar esses peixes, mas eu quero que você enlouqueça junto, porque foram 40 minutos! Cara, ela não vai na mira. Ela vai do lado da mira, olha isso. A mira é um enfeite, basicamente. Eu tenho que mirar entre a mira e a vara, é isso. O jogo realmente coloca na pele dos personagens, né? Um dia a dia sem mais afazeres do que ficar 10 horas tentando pegar peixes. Que filha da puta mente são atravessados pelo meu anzol. O jogo vai ser a minha loucura, vai ser o meu fim. Toma mais 3. Pelo amor de Deus, vem pro pai. Meu Deus! Os que eu sigo não pulam na porra do jogo! Os que eu sigo não pulam na porra do jogo. Não vai pular, né? Tu não vai pular, né? Tu vai sumir. Tu vai sumir, né, o seu bosta? Tu sumiu, seu merda. E depois de toda essa loucura da minha mente ter escorrido pela minha orelha e me deixado completamente sem cérebro e sem sanidade, eu descobri uma coisa. Os peixes não precisavam estar pulando pra eu pegar eles. Calma, antes que você me espanque, eu tenho uma explicação pra isso. Eu fui burro pra caramba, sim, mas digamos que eu tentei milhões de vezes fazer isso antes e não tava funcionando. Se você olhar aí, eu ainda tô errando, mesmo eu sabendo sobre isso, porque é um lugar muito específico que tem que ser acertado. Mas mesmo assim, eu ainda consegui capturar o último peixe e finalmente acabar a missão. Yes! Você conseguiu capturar o número necessário de peixes. Só que agora eu tinha um novo inimigo. Eu não fazia ideia de onde era pra eu ir. Eu só me lembrei que o Gaspar que tinha me pedido isso. Então eu fui tentar entregar pra ele. E aí, Gaspar? Só que ele não falava comigo, mesmo ele tendo me pedido isso. Eu peguei os peixes que tu pediu, viado. Toma bola na cara, seu otário. Tá preocupado com o quê, porra? Mas felizmente eu me liguei que tinha um ponto de interrogação em cima do farol e eu já tinha pegado todos os outros do chão. Pensei, deve ser esse o último, né? Tem que subir nessa escada aqui? Pegar todos os interrogação, é isso? Eu sou obrigado? Deve ser, só pode. Vamos lá. Ai, peguei. Legal, né? Júnior, se tu cair daqui, eu te mato. Júnior, agarra na escada. Júnior! Meu... Eu vou ter um treco. Eu fiquei incrédulo. Por minutos eu não sabia o que fazer. Eu não tava conseguindo entender de onde veio a grande ideia desde o primeiro jogo de usar o botão de pulo pra ser o botão que tu entra no modo escada. E por que que ele foi de pulo e não de escada se eu tava na frente? Júnior, por que que tu tá se negando a pegar na escada, parceiro? Pô, era difícil fazer isso, seu merda? Caralho, eu mereci isso, né? Eu mereço isso. Inclusive, talvez uma das coisas mais engraçadas seja que até no filme o Júnior fracassa em ser um pescador. Então talvez eles queriam, né, passar um pouquinho disso pra gente como player. Momento do lançamento. Alô? Que fade foi esse? Que porra que tá acontecendo? Hã? Tá meio fraco hoje. É por isso que eu não conseguia pegar os peixes, porque o Júnior é um merda mesmo? Até no filme? Pelo menos agora com o nosso novo conhecimento, eu talvez conseguiria pegar esses peixes em menos de 30 minutos. Então eu saberia que ia dar certo isso. 2 peixes. Vamos, time. 3 peixes, que isso? 2 diretos. Será que é 3 diretos? E dessa vez foi mais rápido, foi, mas ainda demorou uns 5 minutos, talvez, mas pelo menos não foi 30. Tá lá, consegui de novo capturar o número necessário de peixes. Foi aí que eu me liguei do que era pra eu fazer e eu sou burro pra caramba. Ah, a missão tava me apontando pra outro lado. Eu acho que 30 minutos tentando pescar errado e fazendo da forma mais difícil tinham deteriorado com a minha mente que eu não me liguei que tinha uma seta apontando. Eu quero muito morrer. Pelo menos agora eu tinha uma direção pra onde ir e eu sabia que eu nunca mais ia ficar perdido no jogo. Afinal, eu tinha uma seta que literalmente apontava pra onde era pra eu ir. Bora pra onde tá indicando a próxima missão, que é a
aqui. Tem alguma coisa ali no chão. Cuidado com os trechos de areia movediça. Eles são identificados pela coloração diferente do solo. Porra, tamo junto. Tudo isso pra isso? E essa porra aqui? Sinceramente, eu acho que talvez essa seja a detentora do título de pior hitbox de colisão de um jogo que eu já vi. A área mais laranja, o epicentro da areia movediça, estava muito longe de mim. E mesmo assim eu fui sugado. E o que, que aconteceu? Eu voltei tudo desde o início antes de ter pego qualquer peixe. A partir daí eu me perdi na vida. Gente, eu descobri que enquanto eu ficar girando a câmera, eu posso ficar girando esse peixe no ar eternamente. Ai, gostei. A gente se diverte quando o jogo não faz isso por a gente, né? E agora, com muita paciência e pela terceira vez, eu me prestei a pegar todos os peixes. E quando eu tava de saída, eu fui pegar o interrogação. Gente, eu fiz tudo. Aí eu peguei o interrogação e apareceu de novo peixes restantes. Aparentemente o jogo tinha esse pequeno bugzinho aí, né? Quando você completava a missão, se você pegava a interrogação depois, ele resetava ela. Ilegal. Só que se eu tinha alguma esperança de ter o saco suficiente pra acabar isso de novo, eu ia ter que fazer com algum amigo meu em cal, porque eu sozinho ia acabar cometendo um crime. Então eu chamei o Fox e outros amigos entraram depois e a gente curtiu toda essa dor unidos, igual foi no primeiro jogo. Mas não tem nenhuma água, como que ele vai pegar peixe? É, então, já começou aí? Aí eu já fiquei curioso. E falam que pra pescar, caso a gente esteja estressado. Amigo, isso daqui me ensinou até o ódio de peixe, cara. Próxima vez que eu for no supermercado, eu vou dar um soco num salmão. O cara é maluco lá na sessão de frios. Também aproveitei pra mostrar pra ele o peixe, pra ficar também analisando um pouco, porque vamos concordar que ele é bem bizarro. Parece mais uma mandrágora, tá ligado? Do Harry Potter. Não, cara, não sei que porra de peixe é esse, parece um camarão, já sem cabeça. A primeira missão do jogo é... pesque! Até no Animal Crossing isso é secundário, irmão. Não, o pior de tudo é que tem gente que gosta desses minigames de pesca. Ah, mas aqui não é minigame, aqui é o big game. Pelo menos depois da milésima vez que a gente completou isso, a gente conseguiu chegar no corpo sem cair numa areia movediça pra descobrir quem era essa pessoa. E o corpo inconsciente no chão era de ninguém mais, ninguém menos do que Sara, a personagem da Sandy em Aquaria. Sandy Júnior, é você. E nesse momento a gente também é introduzido ao Guile. Que coisa, Sara. Claro que volto, Guile. Guile? Será que é o Guile do Street Fighter? Não, ele é só uma criança que vive com o Júnior e o Gaspar e serve de alívio cômico brincando com o cachorro. Eu sou o Guile, como se chama? Não te interessa. Ah, não se preocupem muito com isso. Sinceramente, ele só vai aparecer pra encher o saco de vez em quando em forma de diálogos e é isso. De volta a Sandy, a gente tem algumas coisas importantes pra falar. Primeiro que, por alguma razão, o design dela é bem desenvolvido nas áreas baixas. Ó, oh, que cara, isso, Sandy? E segundo que, bom, a gente tava no meio do nosso caminho e era um caminho longo porque o personagem não anda muito rápido, então a gente ficou fazendo piadas. Nossa, eu acho que dá pra dizer que essa Sandy tá bem Sandy. Nossa, que piada horrível, cara. Só que as piadas pararam quando, sem querer, eu apertei shift. Olha essa capa dura, mano. O que que... Ah, é um pássaro! Bro. Não se preocupem, esse pássaro bizarro não tá stalkeando a Sandy no meio do deserto. Na verdade, ele é só o pássaro da Sandy que ajuda ela na sobrevivência do dia a dia. E a ideia, na verdade, é bem legal de tu poder alterar entre um personagem e outro. Um é o Pet, que é voador, você consegue ver tudo lá de cima. O problema é que isso é estragado pelo fato que você não consegue controlar o pássaro. Eu só tava voando na volta da Sandy ali. Você consegue só olhar pros lados e deu. Esse é o controle que você tem dele. Só que nem isso o jogo consegue fazer bem. Porque quando eu analisei as coisas lá de cima, eu percebi que o caminho tava me pedindo pra passar entre essas duas rochas. Só que o meio delas parecia muito areia movediça. Ou como o Fox intitulou ela... Ué, você vai ter que passar por essa areia de Cheetos aí? E não precisa de um gênio pra comparar isso daqui e ver que é literalmente a mesma cor. E realmente não precisa de um gênio pra lembrar que aquela hora eu caí na areia movediça num lugar que nem tava laranja. Então é óbvio que eu tava com medo. Se eu morrer aqui e voltar de Júnior... Mano! Uma baita do...
Que porra é essa? Numa hora o negócio te mata, na outra você tem que atravessar. Vai tomar no cu, jogo de merda. E como se já não bastasse eu ter ficado muito encucado de como o jogo deixou esse design bizarro passar, ele vem com outro design bizarro de duas caixas de texto, uma de cada lado da tela, com a Sandy conversando com ela mesma, ou sei lá o que foi a ideia aqui. E pra piorar ainda tudo... Ah, ela vai pescar também? Não. Ah não, filha da puta. E talvez você esteja se perguntando a mesma coisa que eu quando eu descobri essa notícia. Mano, não tenho vara? Tenta apertar o botão da vara lá do Júnior, pra ver se ela não puxa uma vara não, do lado. Não, não tá puxando a vara do Júnior. E enquanto a gente tentava descobrir como a gente ia pegar a vara do Júnior pra poder pescar, a gente encontrou essa caixa girando em lindas três dimensões. Acontece que isso é o save do jogo, sabe? É como no grande Symphony of the Night, a gente tinha aquela forma geométrica girando. Aqui a gente tem uma forma geométrica um pouco menos trabalhada. Ainda mais simplificada e ainda mais triste. Você não salva o jogo, você começa uma carreira de catador de papelão. Pelo menos seguindo um pouquinho mais à frente, a gente finalmente encontrou a nossa arma. Mentira, era um cavalo morto. Um cavalo? Que é isso? Do nada, nada a ver. Mas em algum lugar desse cavalo morto... Sarah encontrou seu bumerangue? Isso aqui é um cavalo, não é um bumerangue pra mim. Bizarramente, esse momento aqui é completamente diferente no filme. No filme, o Júnior ainda tá sozinho quando ele encontra um cavalo caído, ele sai correndo. E do nada, a gente já corta pra Sandy tendo sido resgatada dentro da casa dele. Que eu achei muito estranho no filme, mas que pelo menos quer dizer que o corpo dela tava perto do cavalo. Enquanto no jogo, o corpo dela tá a 10 mil quilômetros de distância do cavalo. O cavalo tá lá além das rochas do carregamento. Mas vamos voltar pra pescaria, vai. Se Deus quiser, isso vai funcionar melhor que a vara do Júnior. Que é disfuncional. Eu vou ser sincero que na hora não fazia muito sentido pra mim, porque você tem que tacar esse bumerangue e aí o seu pássaro vai passar dando um rasante e pegar um dos peixes que saem da areia. Nada dessas frases que eu falei fazem nenhum sentido. E o pior, isso tá no filme também. Toma. Ué? Meu Deus, o croma bizarro? Que merda é essa? Que porra de efeito é... Tá lá. E de alguma forma, esse é o melhor jeito de pescar no jogo. Porque ao toque de um mísero pedaço de pau na areia, todos os peixes pulavam. Por mais que ainda tivesse alguns bugs, como você poder trocar de câmera enquanto o jogo tá pausado e seguir o ícone de você tacar o bumerangue mesmo quando você tá com uma águia, o que eu queria que pudesse ser uma verdade... Simplesmente, de alguma forma, o bumerangue, um pedaço de pau, é melhor do que uma vara de pesca para pescar. Eu, em 2 minutos, fiz o que eu não tinha feito em 10. Você conseguiu capturar o número necessário de peixes. Toma, bicho de merda. Cadê uma bumerangue? E aí veio a primeira vez em que a gente teve que voltar desde o lugar onde a gente estava até o farol. E já quero deixar claro que daqui em diante isso acontece toda hora. Sandy tá parecendo um Jedi, mano. É o Dune do Sandy Jr., né, mano? E sempre que a gente tá encaminhado, eles aproveitam pra entupir a tela de diálogos, né? Pra fingir que o jogo tem uma história. No caso aqui, eles aproveitam pra explicar que o Gaspar era pupilo do pai do Júnior. E tá seguindo o legado dele de construir essa tal máquina. Interessante, eu posso ver essa tal máquina, Gaspar? Não, ainda não. Eu sou a máquina do sexo, Sandy. E chegando no farol, a gente ganha um prompt de qual personagem a gente quer jogar a próxima parte. Sim, esse jogo você pode escolher que personagem jogar. Olha só que inovação aqui dos jogos de Sandy Jr. Que título. A vara de pesca do Júnior, se eu tiver que aguentar mais 1 segundo daquilo, eu me mato. Preciso que me ajudem a pegar uma peça. Ah, que isso. Essa peça que você queria. Mas eu tava muito feliz porque finalmente a gente ia ver as ruínas da cidade, um novo mapa. Nossa. Ah, isso tá me parecendo muito perigoso. Tomem cuidado. Cala a boca, moleque. Tão fraco. Por isso que é perigoso. Eu tenho um bumerangue. E adivinha onde era a entrada para as ruínas? Mais uma vez, entre as duas rochas, que parecem ter areia movediça no meio. Estou começando a sentir que a gente está num vai e vem eterno aqui, hein? Então, depois de uns bons minutos caminhando no deserto, a gente finalmente se esbarra em outra caixa de papelão de um vira-lata de rua. Digo, um especial save spot. Que é tão especial que 2 segundos depois a gente já estava conseguindo ver outro na câmera. Mas claro que não ia ser tão simples de pegar essa peça, porque ela estava numa
as ruínas cheias dos nossos piores inimigos. Eita, pô, os Gorks! Mano, eles só spawnaram. Ai, caralho. O pior de tudo é que não toca nenhuma musiquinha quando você entra em combate, mano. Ai. É só um sintetizador fazendo... É o tipo de trilha... Que isso? Que isso? Cara... Que? Cara, não tava nem perto do negócio laranja. Então... Ai, ai, ai. Pelo menos agora que a gente tinha os saves, eu já podia voltar de perto de onde eu tava, né? Sem ter que ver toda a história de novo. Diversão aqui vou eu. Só que dessa vez eu tinha um plano 10 mil vezes melhor. Simplesmente contornar toda a ruína aqui pelo lado e ir direto na peça, que tava simplesmente separada de tudo. Pula com ela pra tu ouvir o efeito sonoro. Consigo imaginar um moleque de 12 anos puxando esse jogo e ficando assim, ó. E aí voltamos para o farol mais uma vez, certos de que tínhamos feito uma grande missão. Só perdemos 10 minutos andando no meio da areia, coisa que o Gaspar poderia ter feito tranquilamente sozinho. Que imagem linda. Voltando todo o caminho até o farol, agora eu escolhi o Júnior e a gente foi para mais uma missão, que é pegar outra peça para a máquina do Gaspar, só que agora na casa de um tal de Karnak. Tenha cuidado com a areia movediça. Ah, meu não. Amigo. Ah, não. Eu tento, viu? Eu quero muito que o filme seja tipo Dune, Star Wars, tipo melhorado assim. A música oficial sobre cagado, Júnior. Libertar, devolver ao mundo. Aí, ó. Conhecer o ser humano ao fundo? Que foi essa, Júnior? Júnior tá falando sobre dar um cagão. É, não era muito igual Star Wars, não. A não ser que tu considere uma pausa no meio da história toda pra o Júnior cantar uma música no violão como Star Wars ou Dune. Mas que porra é essa? O que que você tem? Não tem uma parte tocando violão no jogo. E essa parte toda, inclusive, é incrível, porque o Júnior puxa uma partitura de uma música dos Beatles, só que aí o tempo desgastou as letras e tá escrito Bales, e ele acha que é uma música desse grupo chamado Bales. Ele então entrega esse artefato milenar na mão da Sandy pra ela poder ver, e a primeira coisa que ela faz é tirar de dentro da embalagem segura dele. Adoro a música dos Bales. E aí, mais uma vez, a gente atravessa duas rochas gigantes, só que dessa vez, pra chegar no momento Alura. Sério, 30 minutos de vídeo, você achou que não ia ter isso aqui? Sempre quis fazer um jogo brasileiro que fosse mais ou menos no nível de Sandy Junior Aquário, ou quem sabe, que fosse um sucesso, de fato? Quer aprender sobre modelagem 3D, programação e muito mais? Você pode agora com os cursos da Alura. A Alura é a maior escola online de tecnologia do Brasil, então você pode confiar que lá vai ter bastante conteúdo e sobre diversas áreas que englobam o universo da tecnologia. Quer programar um site? Você vai aprender tudinho na Alura. Quer aprender sobre desenvolvimento de aplicativos? Também tem na Alura. Quer ir um passo atrás e aprender uma programação desde o início? Também tem na Alura. Você se matricula na Alura e enquanto você tiver essa matrícula, você pode ver qualquer aula que você quiser sobre qualquer conteúdo que tiver no site. E não importa o seu nível, a Alura vai ter algum curso para você, porque eles têm desde iniciante até avançado. E clicando aí no link na descrição que diz Gema Please, que acredite se quiser é o meu nome, você ganha 10% de desconto na sua matrícula. Então vamos lá seguir uma carreira em tecnologia usando os cursos da Alura. Então pela milésima vez atravessamos duas rochas gigantes, só que dessa vez a gente saiu num cenário diferente e bem mais plano. E aí a gente fez o impensável, a gente andou de novo no jogo Sandy Junior Aquaria. Uau, que diferente. E aí finalmente a gente chega na casa do Luke Skywalker. Essa é uma referência só pra quem viu Star Wars, mas é idêntica. A única diferença é que na casa do Luke Skywalker não tinha um monte de Groks pegajosos no chão. E aí depois de ficar tomando porrada de um monte de Groks no chão, eu finalmente vou tentar entrar na casa. Caramba, hein. Caralho. Ah, sério? Nem isso eles me deram, nem um pinguinho de felicidade. Agora eu vou ter que voltar pro farol, todo aquele caminho de 10 horas. Pra entrar na casa, nem isso, cara. Para, porra! Fica me beijando no meu pescoço, caralho. Não tem nada indicando a tua saúde, tua vida... Tu tá de sacanagem! Porra! Ai, tem iPhone e é riquinha. Tu tem chifre, não é boi, caralho? Vai, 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 vai.
E aí, como eu morri, eu tive que ir até a casa de novo, pegar a peça, subir a montanha, ir até o caminho, atravessar as duas rochas pra então chegar finalmente no farol. O que falando é rápido, mas eu não quero nem deixar vocês verem a versão sem cortes. Pelo menos agora a gente tinha um objetivo que ia nos levar a um cenário diferente. Claro, depois a gente passar das mesmas duas rochas, como sempre. Opa, finalmente! Eita porra. Interessante, interessante. Não é que esse mapa da caverna seja bonito nem nada, mas a gente simplesmente não tinha como não ficar feliz a essa altura, porque já era quase uma hora e meia só olhando a areia. Eu tava tão emocionado com novos objetos que eu fiquei tentando bugar o cenário, sei lá por quê. Cara, tu não salvou o jogo, cara. É verdade, né? Melhor eu parar de trollar. O cara tá tentando... Cara... Ele travou. Vitor? Sandy? Você travou aí? Você travou aí. Ô, sua filha da puta, desce daí de cima, caralho! Mas graças a Deus e não a minha extrema estupidez, eles programaram um sistema de checkpoint nessa caverna. Então eu simplesmente voltei do início e tava tudo bem. O que foi bom, porque imagina se a gente tivesse perdido de ver os únicos inimigos humanoides desse jogo, que não parecem com uma coisa bizarra que se rasteja pelo chão. A habilidade deles é lançar bumerangues, porém, do nada eles esquecem que podem fazer isso de longe e tentam correr pra cima de ti. O que eu posso provar com um vídeo que não é a melhor estratégia. Percebam que enquanto a gente tá lá se divertindo e o inimigo tá atravessando o chão de maneira bem realista... A gente tá aqui tendo que lidar com esses caixotes gigantes de diálogo ocupando um terço da tela ainda. Definitivamente é um dos piores métodos de storytelling que eu já vi num jogo até hoje. De qualquer forma, a gente teve que seguir por esse caminho dessa caverna aqui lotado de inimigos. Ah, esse cara tem topete! É o cara de cabelo! Ué? Parece mano, o homem do Spider-Man. Eles andaram até eu pra atacar um bumerangue. E ainda consegui mandar esse trick shot aqui digno de Dude Perfect, mano. O cara é bom. E eu suponho que a nuca da Sandy é feita de Nescau Ball, porque eu não consigo explicar esse som de outra forma. Em seguida, a gente chegava em um momento que tinha uma, duas ou até três saídas. Então, eu simplesmente escolhia uma e, por sorte, ou eu sou um gênio, simplesmente cheguei no lugar onde estava a peça. E antes mesmo que eu pudesse começar a raciocinar o porquê do Gaspar saber a exata localização dessa peça que está numa caverna subterrânea povoada por seres humanoides com pedaços de pau curvados que odeiam Sandy Jr., eu fui recebido pela próxima missão, que era voltar para o maldito farol. De novo! Aí, tu tá numa extrema sacanagem. E lá fui eu pra mais uma linda jornada de volta todo o caminho até o maldito farol, tentando meu máximo não enlouquecer e ainda... Eu levei uma panquecada na nuca. Não preciso nem dizer que eu tive que repetir todo aquele processo, pegar a peça de novo e finalmente sair pela porta, voltando então pro caminho do jogo. Nesse caso, um monte de areia pela milésima vez. Só que voltando pro farol, a gente recebe uma péssima notícia. O Guile desapareceu. Nossa, estou muito triste, eu não estou rindo. Eu não tô sorrindo agora. Eu não tô feliz, hein? Essa criança me importa muito. Porra, sou muito fã dele. Tipo, sério. Eu tava ligando tanto que eu tava conversando sobre isso aqui no caminho pra procurar ele. Cara, agora que eu vi o Lance Flair tá saindo do meu cu. Cu iluminado. Pelo menos essas duas rochas que eu tava passando agora estavam mais promissoras, porque parece que ia ter a primeira grande batalha do jogo. Eu ia ter que pegar o Guile das mãos dos sequestradores. E lá foi Júnior, um deus vivo, forte, musculoso, preparado pra sentar porrada nos seus inimigos. Um por um eles iam tremer quando, meu Deus, essa base tá longe, hein? É interessante que no próprio filme eles mal andam por aí, sabe? Aí a gente pode ver eles fazendo um pouco do que se faz no jogo inteiro, que é andar. Pelo menos essa andança valeu a pena, porque quando a gente chegou, o inimigo tava em cima de um avestruz. Me mostra teu piu-piu. Só que o avestruz nesse jogo tem um grande problema. Ele é uma esponja de bala. Você pode ficar lançando pedra direto na cara dele e ele nem pisca. Também não consigo nem começar a imaginar de onde é que veio a ideia de fazer todo mundo andar de avestruz. E acredite se quiser, tem isso no filme. Sem sacanagem, o início do filme tu tá acompanhando os pais dos personagens e do nada vários homens montados em avestruzes invadem a casa e matam eles. E pra mim isso é um tapa na cara de quem diz que não existe a verdadeira perfeição. Será que você pode pegar o avestruz e derrubar o cara?
Olha, pelo visto não. E eu não sabia o que eu ia ter que enfrentar e eu só piorei minhas chances vindo de Júnior, porque por alguma razão as pedras lançadas pelo estilingue dele demoram 3 porradas pra bater alguém. E eu me prestei pra bater todo mundo pra me ligar que a seta não tava nem perto de apontar pra cá, então eu fiz tudo isso pra nada. Legal. E eu fiquei ainda mais triste quando eu percebi quão longe a base certa tava. O Júnior podia ter um skate. Até eu chegar, eu já tava puto, já tava com sangue nos olhos, dei um one shot no cara em cima do avestruz, depois comecei a metralhar o outro maluco na distância mesmo, como se fosse um sniper jogando pedras de um estilingue. Assassinei todo mundo da pequena vila pra descobrir que foi tudo em vão, porque o Guile nem tava aqui, eu era um monstro. E tu imagina que uma pessoa normal estaria triste agora pelos crimes que cometeu, mas essas areias, elas trabalham a sua mente. Pô, se desse pra comer a carne dos malucos que eu mato, pelo menos, pra ganhar uma vidinha? Fui então pra outra vila que tava marcada no mapa e comecei a tentar sniper um cara em cima dessa torre. E depois de muito sacrifício, eu cheguei na cabana. A cabana onde ele não estava. Puta caralho. Que pariu esse moleque de merda. Então, falhando em encontrar eles nessas mini barracas, a gente foi finalmente na ultimate fortaleza deles. E um avestruz pulou por cima da minha cabeça. O que não é todo mundo que pode dizer, né? E pra você que tá pensando que a gente vai ter que entrar na fortaleza e combater vários inimigos, não. O moleque tava na frente da fortaleza. Ô seu micro bosta. Gole pedra, lixo. Mas agindo de forma totalmente ingênua e na verdade um tanto quanto idiota, eu tentei entrar na tal fortaleza e eu me arrependi. Porque não importava pra onde eu olhasse, tinha um cara com bumerangue. E pior ainda, eu morri num spot que tava bem de frente em um cara. Tem que pescar uns peixes numa parte do... Ah. Caralho! Mano. Então eu comecei a me desesperar, porque eu não queria perder todo o progresso que eu já tinha tido, que já tinha sido tipo uma hora e meia andando no deserto, então eu comecei a tentar atravessar paredes. Mas nem assim os caras me deixavam em paz. Vê. Até que chegou uma hora que não tinha mais nenhum cara vivo, só que sei lá porque eu quis tentar pular isso daqui. Eu tava que não aguentava mais, só queria sair disso daqui de uma vez. Fui pro mesmo corredor, só que dessa vez não tive a mesma sorte. Finalmente, depois de 10 minutos preso numa fortaleza desconhecida e tomando porrada de todos os lados de pedaços de pau flutuantes, a gente foi levar a peça de volta pra acabar logo a máquina. Está tudo bem, Gaspar, ele está inteirinho e o danado ainda conseguiu uma peça. É, eu notei que eles têm outra peça ainda maior que essa, deve ser importante. Ah, vai se fuder. Depois da triste descoberta que eu ainda tinha mais jogo pra jogar, eu resolvi nunca mais usar o Júnior e usar a Sandy, já que ela matava os caras em uma porrada. E a nossa nova missão dessa vez não é pegar uma peça, é ir falar com um tal de Zavos, o construtor de caixas. E acho que quando chegou esse ponto do jogo, o pessoal do roteiro simplesmente jogou a toalha, sabe? Foi embora, desistiu, porque eles começaram a só querer realmente tapar buraco enquanto tu tava andando. No que, boçal? Não foi nada, não. Cara, que diálogo foi esse? Foi então, só isso, cara. Que conversa foda. Acho que eles tentaram botar o filme inteiro nos diálogos. É o roteiro todo do filme. Mas eu acho que quando você for assistir o filme, vai ter aquela, tipo... explosão mental de tipo, oh, agora tudo faz sentido. Ou não. Mas se tu não tiver, vai ser melhor ainda. Pô, que legal, cara. Quando a gente finalmente chega na casa desse tal de Zavos, a gente percebe que ela é uma caixa em cima de uma rocha pontiaguda que fica se equilibrando em cima. E, incrivelmente, isso tem no filme igualzinho e é talvez um dos momentos com a fotografia mais legal, assim, um dos designs mais interessantes do filme. Mas, no ponto de vista de game design, essa é uma das partes que eu fiquei mais confuso de todas. Porque no que eu cheguei nessa caixa, eu fui teleportado. Nesse local existe entrada para uma caverna secreta. Existem muitos perigos nessa caverna. Onde é que eu vim parar, cara? No fim dessa caverna existe algo muito importante para o nosso futuro. Olha o Qui-Gon Jinn do Star Wars. Então esse personagem que a gente nunca tinha visto antes começou a falar com a gente pelo meio das caixas de diálogo trademark. E enquanto eu lia ele, chegou um esquadrão de caras e começou a me massacrar até o ponto em que eu morri. Só que eu não perdi o progresso. Outro cara começou a falar comigo do nada. Quem é esse cara? Quem é esse cara?
Bom, tentando responder minha própria pergunta do passado, esse cara mora numa caixa e quando os personagens entram nela, ela fica realmente tombando pros lados. E a caixa é cheia de mini caixas dentro. E eu sei que é confuso e eu também não entendi muito bem, mas ele faz essas caixas e entrega pras pessoas e aí tem segredo, sabe? É umas caixas surpresa. Ele é basicamente o inventor da loot box da Deep Web. Tu nunca sabe o que, é que vai vir dentro. Pode ser um iPhone ou uma batalha com um monte de homens e avestruzes. De qualquer forma, pelo visto, era pra eu morrer mesmo, ou sei lá, se era pra eu tentar... Sei lá, cara. Eu não entendi nada, só sei que a missão seguiu e eu fui. E eu fui pra onde? Pro meio de outras duas rochas. Não creio. Só que no meio do caminho eu fui presenteado com um ângulo ruim que me fez não ver essa areia movediça. Ai, eu quero um cacetão no cu. E é incrível a quantidade de rochas que você tem que passar nesse jogo, tanto na ida quanto na volta, né? Porque eu agora tava voltando pro farol, tinha que fazer todo o caminho de volta. Muito legal, pô. O bom é que na review eu não vou ter que ver tudo isso. Na real, eu não tenho tanto conteúdo pra analisar. As partes Sim. de conteúdo são muito poucas, o resto é eu caminhando. Eu só tenho que deixar bem claro que entre tudo que eu fiz, eu tive que caminhar 10 horas e pronto. E então, depois de quase 2 horas de jogo, chegando no farol, eu tive a primeira missão que realmente me deixou interessado. Aparentemente existia algum monstro e a gente ia ter que batalhar contra ele na caverna. Ó, essa frase, nada expositiva. Dizem que o único ponto fraco desse monstro são os olhos. E por mais que a caverna fosse uma novidade, ela não era muito bonita não, né? Tá porra, parece Caralho. Quase 3 de mineirinho. Pior que parece um pouco mesmo, cara. Pelo menos aqui a gente tinha umas estruturas legais, né? Esse sistema todo das pontes conectando essas grandes rochas, essas montanhas doidas aqui no subsolo. Mas infelizmente as panquecas mutantes ainda existiam. Ai, ai, que susto, porra! Eu achei que era meu bumerangue voltando pra mim. E eu acho que a essa altura meus amigos já estavam começando a ter o cérebro derretido pelo jogo. Tu gosta do bumerangue duro? Depois de 5 minutos atravessando pontes estúpidas e sem propósito, a gente encontrou uma porta de saída. Só que ela levava a gente pra outra caverna. Uma caverna tão pequena que só fazia o jogo se estender. Era só pra isso. Eles só colocaram um monte de panquecoides pra nos espancar no caminho, mas ela acabava sem propósito. E nos levava em outra caverna. Só que essa aqui não era uma caverna normal. Essa daqui era a caverna mais longa de todas desse jogo, com um dos caminhos mais sem graça e desgraçados de todos, com direito até aquele famoso pulo com delay do primeiro jogo. Tu precisa ver, olha aqui, olha que parte boa essa daqui. Eu curti pra caralho e acho que vocês vão gostar. Filha da puta! Pelo menos agora eu me lembrava que eu tinha que apertar muito antes o pulo pra dar tempo de fazer a animação e conseguir ultrapassar os obstáculos, mas ainda assim, era um caminho desgraçado de tão longo e cheio de maluco. E pior ainda, os inimigos não deixavam descer a escada, eles ficavam esperando no pé, então eu tinha que pular. Ele fica parado, cara. Não. Na verdade, sim, o que se tornou um grande problema. Você pode também subir em caixas. Pra quê? Encostar, tá escrito com M. Sinceramente, não faz sentido eles te ensinarem a subir nas caixas, porque elas ficam embaixo das plataformas, não dá pra subir nelas, e mesmo que desse pra arrastar, tem uma escada bem aqui, que é muito mais fácil. O problema de eu sair me atirando por aí é que agora eu já tava com metade da vida, e faltava tudo isso de mapa pra eu fazer. Pô, tinha um save há 5 segundos atrás, cara. Yes! Fuck you, son. Então a cada pulo a coisa ficava só mais e mais tensa, porque você podia ver minha vida caindo e eu sem saber quanto faltava dessa caverna. E eu tô com nada de vidro. Vido? Vido. Ele é tipo a muralha da China. E você morreu. Filha da puta burra. E talvez você tenha pensado, pô, por que que tu não acerta o bumerangue nos malucos antes deles se mexerem? Assim tu não precisa, né, ficar pulando e perdendo vida. Então, o problema é que se você erra o seu bumerangue, fora ele demorar 2 horas pra voltar, você perde total a chance. E depois de minutos que pareceram anos, a gente achou a saída dali. Bora, Sandy! Yes! Recuperou a vida. No! Nossa! Meu Deus! No, Sandy, no! Era meu pior pesadelo. A gente tava numa fase de um jogo que tem uma movimentação um tanto quanto estranha, tendo que nos equilibrar em cima de canos escorregadios. Eu acho que você vai pular e vai errar e vai voltar lá fora. Tá
Tava certo? Pelo menos o jogo era gentil o suficiente de fazer a gente só voltar pro início da parte dos canos. E em segundos esse checkpoint ia se provar super útil, viu? Porque se você corre demais, você cai do cano. Ah, o jogo só que isso, a velocidade foi absoluta. A velocidade absoluta, cara. Se você tenta ir calmamente, você ainda pode muito bem tomar um tapa na testa e cair. Oh, meu Deus. E quando você tenta ser cauteloso, andando devagar e agachado pra não se bater nos canos no topo. Cara, vai tomar no... Pô, é essa, cara? Mas pelo menos eles conseguiram realmente passar a confusão de um labirinto de canos, porque se você segue o cano errado, você pode simplesmente voltar pro início da fase ou chegar numa parede e pensar em ideias mirabolantes que não dão certo. Isso aqui eu acho que dá pra se agarrar. Dá. Tipo o momento que eu andei nesse cano super fino que eu tenho quase certeza que não era o objetivo. Oh! Mano... E aí, como se não bastasse ter que ficar 2 horas aguentando o sistema cocô do jogo de girar o personagem, que não é normal como vocês imaginariam, a gente ainda teve que fazer essa queda brusca, pulos extraordinários e assustadores. Toma. Cara, o negócio descontrola igual um carro numa pista molhada, velho. E a gente consegue finalmente fazer esses pulos pra descobrir que logo à frente tem outro deles nos esperando. E esse era tão estranhamente preciso que eu dei graças a Deus que eu não tive que fazer ele de novo, porque eu não sei se eu conseguiria. Pelo menos uma das minhas teorias mirabolantes estava correta e dava sim pra se pendurar nos canos, igual no primeiro jogo. O que nos ajudou a rapidinho ir pra outro cano que a gente precisava ir e direto pra porta de saída do mapa, que nos mostrou... Mais uma caverna. Ah, não! Nossa senhora! E claro que o caminho dela ia ser super curto, mas recheado das panquecas mutantes mais detestadas dos games. Essa música espiritual... E eu peço perdão a todas as vezes que eu hypei uma porta aqui, porque sempre era uma caverna, então eu não vou falar pra vocês que essa próxima aqui vai ter um boss, que é uma cobra gigante, que na verdade parecem fezes envoltas em areia. Fala, rapaziada, curtindo um pouquinho aqui as minhas férias. Que porra é essa? Que caralho? Porra Deus. É essa? Que bicho feio, caralho. The Legend of Zelda! Como vocês não são estúpidos, vocês devem lembrar direto agora daquele momento que o Gaspar nos disse que é pra acertar os olhos da criatura. Então foi isso que eu comecei a tentar fazer. Só que o jogo tem um pequeno probleminha. Tirar tudo, ele já morreu. Com licença, ele já tomou porrada, caralho! Vagina. O monstro buga bastante e ignora o tempo de espera pra começar a sugar você de novo. O que era pra acontecer quando tu acertasse ele, ele desse uma pausa pra você poder fugir e, né, ter alguma chance contra ele. Só que o jogo não tá nem aí e, fora isso ser um problema, a gente tem um maior ainda, que é o bumerangue, porque, como eu já falei, quando ele erra, ele demora 35 anos pra voltar. Poderia devolver meu bumerangue, cacete? Então une aí na sua cabeça essas duas coisas. Você acerta e mesmo assim ele te suga, e quando você erra, você não recebe o bumerangue a tempo suficiente pra matar ele. Cara, não tem como, cara. E eu até tentei algumas teorias. E se eu passar reto dele, cara? Tipo, eu seguir pra cá assim... Mano, ele fica me sugando, mas pelo menos eu consigo ir. Cara, eu tô achando que... Mas quando todas falharam, só me sobrou a dura realidade. Era uma porcaria mesmo e eu ia ter que lidar com isso. Então, depois de 1 milhão de bumerangues errados, 2 trilhões de sucções insanas e fortes, e seja lá o que isso aqui for... Vou acertar na boca dele. A gente conseguiu finalmente abater a besta. Ah, tá. Toma. Toma. Digamos que foi um pouco mais broxa do que eu esperava, essa cobra caindo. Entenderam a piada? Mas também o que esperar de um jogo de Sandy Jr. inspirado num filme onde nem tem uma cobra gigante. Isso mesmo. Baba Bowie. Mano, tem um save... Não, calma aí, qual é a pegadinha? Um save, logo depois tem um save. Qual é a pegadinha? Não vou pegar esse outro, qual é a pegadinha? Aí, ó, a pegadinha aí. Mas
Mas então, detonando com todos os panquecoides, a gente finalmente conseguiu pegar a peça que faltava. E agora era só a gente voltar pro farol. O único problema é que eu tava esquecendo que tinha 6 camadas de caverna que a gente ia ter que fazer o caminho todo de volta. Adicionando direto mais uns 20 minutos de gameplay desnecessária aí. Acho que no fim vai ser umas 2 horas andando e, tipo, atacando, fazendo outras coisas, vai ser tipo uns 20 minutos. Não trocaria por nada. Trocaria sim. E claro, se o assunto é fazer tudo de novo, a gente ia ter que fazer os canos, né? O problema é que isso envolvia cair e cair e cair milhares de vezes no primeiro cano. Se eu tentava correr, eu passava voando por cima do cano. Se eu tentava mirar melhor na parede, eu me batia, saía quicando. Se eu tentava pular pro outro ângulo, eu errava. Se eu tentava pular na barra do meio pro outro ângulo, eu errava. Porra, que eu tenho que fazer então pra cair nessa po... Ah, era só andar pra fora. E claro, saindo pela porta, isso já me fez lembrar que ainda tinha todo esse resto aqui pra eu fazer. Ah, não! Meu Deus do céu! Não adiantou matar. Não. A única coisa que me salvou da depressão nessa parte aqui foi que o raposito tava tentando tocar a música com instrumentos reais. Tá tentando tocar a música do jogo? Sim. É 3 notas, cara. O cara tá tocando e rindo, cara. Que papo é esse, Willis? E eu tava curtindo esse entretenimento de alto astral até eu descobrir que esse cara tava bem embaixo da escada e eu não conseguia descer. Tira a mão do meu cu! Que absurdo! O que é um grande problema, porque ele ficava num ponto cego do meu bumerangue e eu não conseguia acertar, então só me restava pular pra fora. Cara, vocês têm que entender que essa altura, não sei há quanto tempo eu já tava debaixo do chão. Eu já tinha me esquecido tudo que eu tinha que fazer e eu tive que repetir todas essas fases. Então foi outra surpresa quando depois de uns 5 minutos andando aqui eu completei essa desgraça só pra chegar nesse ponto aqui. Meu Deus! Cara, quão longe eu fui pra chegar nessa merda? Então vamos lá, mais alguns minutos andando nessa caverna, tendo que esmigalhar todos os bichos pra não perder vida, pra sair numa porta, ter mais uma camada de caverna onde os caras já me espancam direto no que eu surjo pela porta. Mano. 0 segundos pra eu responder. Pra finalmente eu chegar na porta final. É. Ah, meu Deus. Não! Foi só pra dar uma emoção, né? Não foi grandes coisas, depois eu só fiz o caminho de novo ali e acabei. E meu Deus, que alegria! Nunca cheguei a ficar tão feliz de ver esse monte de areia cagada! Então eu pude felizmente voltar pro farol e entregar a última peça que faltava, agora que a gente já tinha conseguido ela do boss final do jogo. Só falta uma peça. Meu Deus, eu vou enlouquecer. Pelo menos dessa vez eu já sabia um pouco sobre a missão, porque eu já tinha estado lá. Eu tinha aqui naquela fortaleza onde o Júnior ficou preso pra pegar a última peça. Ué, a fortaleza é ali, por que que tá me mandando pra lá? Ah, tu não vai me fazer ir em todos os lugares errados de novo, né? Eu fui obrigado a ir no lugar errado antes. É, mesmo eu sabendo exatamente onde tava a peça. E mais incrível ainda é que esse é o primeiro e último momento que aparece o vilão principal do filme no jogo. Ele não ganhou nenhum modelo 3D, ele é apenas uma foto com um texto ao lado. Mas eu acho que eu entendo essa decisão do jogo, porque nem no filme ele é bem explorado, né? Ai, meu Deus! É o Jack Sparrow! Pra vocês terem noção, o vilão aparece em uma das primeiras cenas do filme matando os pais do Sandy e do Junior. Aí ele aparece em tipo, sei lá, umas 3 cenas, praticamente sem nenhuma fala durante uma hora do filme, pra voltar no fim e morrer quase que automaticamente. Mas a gente vai chegar lá. Mas voltando ao que interessa, que é no caso aqui, né, tentar acertar um cara a 10 km de distância com um bumerangue, sendo que ele é super impreciso e eu nunca achei que ia dizer isso, mas estou com saudades do Junior. E esse esforço todo só pra gente chegar na cabana e óbvio, não está aqui a peça. Vá para a fortaleza gigante que você já sabia que é o local correto. Dessa vez eu tava até que indo muito bem na fortaleza, porque pelo menos pros inimigos que estão de frente a Sandy é mais fácil. Isso pelo menos eu achei até eu entrar nesse corredor, mano. Nossa senhora. Que pariu. E quando eu fui me ligar já era tarde demais, eu tava com pouquíssima vida e tinha salvo o jogo. O que vocês sabem, não é uma boa combinação. E agora toda vez que eu voltava, eu tomava uma porrada fatal.
Não. E eu até conseguia se eu saísse correndo imediatamente no início da fase e escapar do primeiro bumerangue, mas às vezes do nada surgia um maluco atrás de mim que eu não tinha visto. Eu não sei se ele spawnava depois de mim, eu só sei que eu não via ele. E não foi só uma vez não, tá bom? O que eu posso adiantar pra vocês é que eu morri bastante, mas algumas pelo menos foram engraçadas. Até porque eu descobri um bug interessante se você iniciava já segurando o botão pra caminhar. Ó! Oh, nossa! Mano, não só esse bug, como também um bug na peça, o que me fez dar uma brecha extrema. Eu subi na peça. Depois de alguns minutos de tentativas falhas, eu finalmente consegui sair do topo da fortaleza e comecei a descer pela lateral. O problema dessa lateral é que ela é bem comprida. Pelo menos as minhas milhões de mortes estavam sendo recompensadas pelo fato do raposito me mostrar a soundtrack que ele estava trabalhando. Vai vir a parte foda. E eu acho que isso era tudo que eu precisava no final das contas, porque com um pouquinho de distração eu consegui seguir o caminho e sair daquela desgraça pra nunca mais voltar. Meu Deus, aquele cara me tacou um bumerangue. Não! Não! Não, Sandy, meu amor! Não! Maldição! Pô, isso aqui tá cringe, hein? Vou parar com isso daqui, acho que deu já. É isso, rapaziada. Pelo menos agora eu tava encaminhado pro fim. E aí, conseguiu zerar? Será que foi? Cara, peguei a última peça, eles falaram, é a última peça. Acabou. Por que tá vindo essa tela de seleção de personagem? Estou quase terminando aqui, vocês têm que segurar o ataque. Que ataque, porra? É, meus amigos, esse não era um ataque qualquer. Eram inimigos a pé e inimigos em cima de avestruzes, correndo contra minha base. E se qualquer um deles não fosse abatido antes de chegar, eu perdia a missão automaticamente. Tudo isso seria bem simples se eu não tivesse vindo de Sandy, porque ela tem uma péssima mira com o bumerangue. E se o bumerangue erra, vocês lembram, ele não volta a tempo. Mas você tem que, não pode deixar eles chegarem. Cara, que agonia isso aqui! Tipo aquele jogo 3D que fez o Shrek. Cara! Já era. E meus amigos, isso foi um pesadelo. Devolve o bumerangue, caralho! Mano! Tá aí! Ô, mano! Eu realmente tava começando a duvidar da minha capacidade de zerar isso, porque simplesmente era impossível. Cara. Acabou. E não adiantava nada eu aguentar mais ou menos tempo, porque no fim... Cara, olha isso! Cara, não tem espaço pra um erro, raposito. Não tem espaço pra um erro nessa porra! Caralho, eu tava jogando bem pra caralho. Aí tu erra uma vez porque a porra do bumerangue não volta, cara. E acho que foi uma das poucas vezes que eu fiquei tão irritado aqui no Gema Review do jeito que eu fiquei, cara. Sério, o negócio do avestruz é uma merda, velho. Que jogo mal feito da porra. Vai tomar no cu, caralho. Eu acho que a Sandy tinha que ter uma espada. Ô, seu merda, seu lixo. Vou dar uma pasta, sei lá. E o meu bumerangue que não voltou nunca mais. Gente, só que chegou uma hora que eu entrei numa que tava muito boa. Foi a primeira que eu durei mais de minutos fazendo isso. Eu tava conseguindo abater todo mundo numa distância épica, tava simplesmente acertando todos. E tava vindo menos avestruzes, então significava que tinha menos pescoços de cimento pra defender os bumerangues. Só que como eu falei, bastou um cara passar reto por mim. Eu tenho que ficar parado senão o bumerangue não volta pra mim, vocês acreditam? Ah, tu tá de zoeira. Fudeu.
Isso já não era mais um jogo, era uma tortura medieval. Tudo que passava pela minha cabeça era como é que tu vai fazer um jogo infantil que tu não tem espaço pra um erro. Tipo, por que não fazer a base ter uma vida, sabe? Não dá pra usar de desculpa a época desse jogo pra isso daqui, porque é só simplesmente um péssimo game design. Se você pegar qualquer jogo RTS, né, de estratégia, você vai ver que as casas têm vida. E se o inimigo chega, pode embolar 50 inimigos ali, eles vão tirar cada um certo dano da casa até que finalmente se esgote a vida. Não faz sentido os caras chegarem no farol, dar uma petelecada e ele quebrar todo. E tudo isso ficou com ainda menos sentido pra mim depois que eu vi que no filme os vilões conseguiam entrar no farol e lá dentro é que eles eram derrotados. Eu vou te dizer, eu acho que o Júnior nessa parte ia ser bem melhor, porque ele tem a mira reta, só que eu nunca ia imaginar que ia ser porra agora acontecendo, porque o jogo não avisa. Aí o que acontece? Não posso ir trocar a merda do personagem. Tô preso com essa vaga. Mas pela primeira vez eu fiquei super feliz de estar enganado nesse jogo. Porque clicando no botão reiniciar, o qual eu achava que poderia cagar o meu save inteiro e me mandar pro início do jogo, não. Ele só reiniciava essa fase e a gente podia escolher outro personagem. Então, depois de horas da minha promessa de nunca mais pegar o Júnior, eu selecionei ele e foi a melhor decisão da minha vida. Agora eu podia mirar à distância e eu tenho que admitir, a mira do Júnior funciona bem com este. Os avestruzes, que antes eram os piores inimigos, agora morriam em uma porrada. Em compensação, os novos inimigos eram os a pé que levavam 3 porradas pra morrer. Teu saco. Mano, o meu negócio não acerta se ele tá perto. Só que como o problema era não deixar eles chegarem perto, era só ficar snipando eles à distância. Tá quase lá, ó. Nossa, é tão gostoso poder ficar metralhando os caras de longe. Puta que pariu, Sandy, sua merda! Então depois de meia hora sofrendo na mão da Sandy, foi só escolher uma vez o Júnior que a gente ganhou de primeira. Aê! Olhem para o farol! Me virei. E lá tava o farol, saindo um brilho maravilhoso de cima, indicando que o Gaspar tinha conseguido fazer a tal máquina funcionar. No filme, a ideia é mais ou menos a mesma coisa, só que é executada completamente diferente. Eles estão dentro do farol, os inimigos chegam, e aí você pensa que vai ter uma batalha épica, trocação de soco, vai ser uma virtude deles derrotar o inimigo. Não, uma tempestade vem por causa da máquina, o inimigo vai pro meio do farol olhar pra cima e cai um escombro da máquina nele, matando ele. Enquanto isso, no jogo, a tempestade chega, o inimigo principal não tá nem perto de aparecer por aqui e do nada a casa daquele cara tá no mesmo pedaço do mapa que a nossa, sendo que antes ela tava longe pra caramba. O personagem busca abrigo nessa casa, a tempestade vem e quando ela baixa... Morreu. Que isso? Ela está aqui comigo. Vagabunda do caralho. Aquária! A cidade de Aquária, a cidade das águas voltou graças à máquina de Bartók. Não fez nenhum sentido essa porra. E esse é o fim do jogo. Eles conseguem desenterrar a cidade de Aquária, a cidade maravilhosa das águas, que no jogo não é muito comentada e no filme não é muito explicada. Eles só dizem que é a cidade das águas. Eles colocam esse filtro azul aí da imaginação deles de como é que era o lugar e todo mundo começa a dançar sem sentido algum. Só que ao desenterrar ela tá toda seca e não tem mais nenhuma gota d'água nela, até porque ela estava abaixo da terra por anos. Ou seja, pra que serviu tudo isso? Como dizer que a máquina funcionou se estamos morrendo sem água ainda? E acredite se quiser, no filme é a mesma coisa. Eles percebem que a cidade tá ali, é um pouquinho mais épico do que o jogo, claro, e bem maior, tipo umas 10 mil vezes maior. Mas ainda assim ela tá toda cheia de areia e sem uma gota d'água. E eu acho interessante mencionar que no fim do jogo, no último mapa, aparece finalmente esses palitos com esses cristais verdes em cima, que estão aparecendo no filme desde o início, porque ficam logo ao lado do farol. Acho que é um caso meio parecido com a casa daquele cara, que antes era longe só pra te dar um tempinho de gameplay, e aí do nada na cena final, putz, é verdade, precisamos dela. E aí colocaram... Nossa, acho que eu já tô pronto pra fazer o New Game Plus. Bom, vamos às conclusões finais, né? O que eu achei desse jogo, dessa experiência, na verdade, né? Porque foi uma fusão jogo e filme. O filme era extremamente confuso. O que me parece é que eles queriam te deixar imerso nesse universo, então, tipo, eles já iniciavam com todas essas coisas acontecendo, e aos poucos eles tentavam te explicar, assim, o que cada coisa era. Só faltou explicar 95% delas. E aconteceu alguma coisa de legal no filme. O roteiro é igual o deserto do jogo, é escasso e você só anda e anda e anda e não encontra nada de valor. Agora, incrivelmente quanto ao jogo, eu não posso esmigalhar esse jogo aqui completamente.
Provavelmente o pessoal que desenvolveu o jogo teve pouco tempo pra fazer ele, principalmente nessa época. E outra coisa que a época não ajuda é a qualidade dos computadores, qualidade das engines que faziam os jogos antigamente. Eu sei que na época já tinham jogos que pareciam com isso, mas não vindos direto do Brasil. Só que também não posso falar que é uma maravilha. Eu acho que eu daria uma nota 4 de 10 pra ele, sabe? Dá pra jogar, 80% dele é bem sólido e funcional, porém vários bugs podem acontecer, os controles são bizarros, o jogo é repetitivo e não de uma forma legal, porque não é batalhas que tu tem que repetir, é andar e andar e andar e andar até cansar. Esse é Sandy Jr. Aquaria. É Aquaria. Tomar no cu, jogo de merda. Que bosta. O filme acabou, ele era muito, muito ruim. Possivelmente um dos piores filmes brasileiros que eu já vi. Eu entendi muito pouca coisa do pouco conteúdo que já tem no filme, porque não tem muito. O jogo tava até que bem próximo, porque era igualmente um cocô. E é isso, tamo junto. Quero só deixar de extra aqui pra vocês o momento que eu troquei a música do jogo pela música que o Raposito fez, pra ver se a gente conseguia reparar na diferença. Cara, é sério, fez tão bem que eu fiquei em dúvida se tava tocando a do jogo mesmo ou se era a tua versão. É a minha. O tom é muito foda.